problemi del coma ci fermiamo. É? Pronto. Não, mas foi o pior.
Obrigado.
was the best gift of all. Il y a tout qui s'en passe. Thank you.
qui montent là, qui déjeunent là, qui montent pas midi ou qui vont grignoter peut-être en ville. Pour ceux qui étaient descendus le premier jour là à 10h30, peut-être que ouais. Ils mangent plus hein. Hein, ils vont peut-être passer un peu plus là. Anyone knowing where he was based by? Oh, sounds like my second holiday. Saying it's cold, and everyone's right.
depois. Yeah.
meu pai falava pra gente que se a gente tivesse só três Yeah.
Cervejinha no sábado da tarde para ficar tudo boa. Mas
they got stuff like yogurt. Thank you.
prejuízo dele. Já que ficam 3 dias sim, amanhã sim, é prejuízo dele. Então ele foi operado por um dia. Na środkowym, siedzi drugi.